Boa tarde, eu sou o Robson Sequeira e hoje o programa TV Freguesia está diretamente do novo Parque do Ó, que vai ser inaugurado no final do mês de agosto, junto com o aniversário da Freguesia do Ó. Hoje também nós vamos mostrar o show de aniversário da Vila Nova Cachoeirinha, 71 anos, com Space Boys, com os artistas da região. Você é meu, me entende demais, começo a gostar e me apaixonar. Procurar um jeito de amar, sem prejudicar o meu coração. Sem prejudicar o meu coração.